É bom, vou tentar fazer sentido aqui das coisas que estão escritas aqui. Vou falar da maneira mais difícil de se ganhar 1 milhão de dólares, que é resolver o problema das equações de Navier-Stokes. Muitas coisas vêm antes disso: assaltar um carro forte, coletar moedas de 1 centavo no chão. Isso é muito mais fácil, mas. Então, eu posso. Eu vou falar. Não só das equações de Navier-Stokes, eu falo um pouquinho das equações de Euler, Navier-Stokes e Burgers, e por que que é difícil o problema de regularidade, e por que que isso tem interesse físico, por que que é importante, por que que a gente se importa com isso. É bom, o Felipe já falou, né, sobre equações de Euler incompressível. Eu não vou derivar nada de equações de Euler incompressível, mas a ideia é você tá no escoamento e aí você tem uma partícula aqui e ela está andando ao longo de uma certa linha e ela acaba parando aqui, né, no ponto XT. Depende de x0 também, né? Mas eu daqui para lá eu não vou botar mais esse x0. Aí eu estou olhando para isso aqui e aí, bom, eu estou interessado na olhar a velocidade desse deslocamento e eu vou denotar o campo de velocidade por U, tá? Por U. Bom, e aí eu vou fazer um balanço simples de Newton, que é F igual a ma, né? Mas então eu vou olhar a aceleração do escoamento é igual a um balanço de forças dentro do escoamento. E aí, bom, vamos olhar para quem é esse d2x dt. Isso aqui é. Eu não vou botar muito. Minha notação vai ser um pouco desleixada, tá? Vai ser ddt de x, ou de u de x. Certo? Porque eu estou usando aqui o fato que a velocidade é u. Depende de t também. E aí a derivada disso aqui, regra da cadeia, isso vai dar dtu mais u escalar grade u. É daqui que surge essa derivada, né? Você está derivando uma coisa que depende da posição, só que a posição depende do tempo e uma coisa também depende do tempo. Assim que surge isso aqui. E as equações de Euler, você assume que esse balanço de forças aqui. A única componente que importa no fluido são as forças normais. Você está com um certo volume aqui do fluido andando e a única coisa que se opõe ao movimento são forças que são normais à superfície, tá? Vamos chamar essa força de pressão, tá? E ela, obviamente, ela é negativa. Se a normal aponta para cá, a força de resistência é a contrária, né? E bom, e se a gente fizer essa hipótese de que essa força aqui é uma força que depende só do. Esse aqui é o volume W, da superfície, tá? Ela vai ter uma cara mais ou menos assim, né? P, N, dA e superfície. Com essa superfície aqui. Vou botar só W. Bom, e aí se você olhar componente a componente, multiplicar aqui por um vetorzinho, tá? Isso aqui pelo teorema de Gauss, isso vai acabar dando menos div PE no volume W, isso aqui vai dar menos grade P E TS. Eu botei DA antes, né? DA borda de W. Aí você está falando que. Bom, então se você tem uma força que é normal, ela vai ter essa cara aqui, assim, vai ter essencialmente essa fórmula, e aí as equações de Euler surgem. Desse balanço de forças
para todo volume de controle. E aí você obtém as equações de Euler, que é dt u mais u escalar grade u mais grade p igual a zero. E eu quero... Eu estou tratando do problema incompressível, que é divergente de u igual a zero. Então, essas são as equações de Euler. O Euler deduziu essas equações quando ele tinha que resolver um problema de jardinagem. Incrivelmente, parece que o imperador lá, nem sei quem era, acho que o cara lá de São Petersburgo pediu para ele fazer um dispositivo de jardinagem para irrigar o jardim dele. E aí ele deduziu as equações de Euler e projetou um negócio que deu errado. Deu errado porque o motivo que dá errado é simples. Essa equação ela não é lá essas coisas para modelar um fluido de verdade, o que não seja muito caótico. Se o fluido for razoável, ele não vai ser um bom modelo. O motivo é simples. A gente pode definir a energia do escoamento como metade do U de T ao quadrado. Energia cinética. Tá? Vou botar dV aqui. Vou botar dx no domínio. Então, isso aqui é a energia cinética do escoamento. Para cada instante de tempo, T. Se você multiplicar isso aqui por U e integrar, então multiplica essa equação por U e integra. Bom, vamos ver o que acontece com esse cara aqui. U escalar grade P, isso aqui vai dar div UP, só que o divergente de U é zero. Então, se você multiplicar por U e integrar, essa parte morre. Então, o gradiente de pressão ele não contribui para a energia. Tá? Se você multiplicar agora de ouro por U esse cara aqui, U escalar grade U vezes U, dx. Vocês sabem que isso aqui eu vou abrir só para vocês. Isso aqui é um sistema de equações, né? Em 3D. Vou botar três dimensões. O U é um U1, o U2, o U3. E isso aqui, esse termo aqui, esse U escalar grade U, nada mais é que a J, o J dUI dXJ. Isso aqui tem uma componente, é claro, né? Para cada I, isso aqui significa esse símbolo, né? É um produto escalar assim. Bom, se você acredita em mim, você faz essa conta que vai valer, usa a regra da cadeia, isso aqui é metade do grade de U ao quadrado dx, tá? Que é U escalar grade U, isso aqui é derivar U ao quadrado, aí você integra por partes de novo, você fica com divergente de U e U ao quadrado dx. Só que o divergente de U é zero, então isso aqui é zero. Então, de novo, esse termo aqui não contribui em nada para a energia. Esse aqui também não contribui em nada. Então, o corolário que você tira daqui é que as equações de Euler preservam a energia cinética. Elas conservam a energia. Então, U solução das equações de Euler implicam que a derivada da energia cinética é zero, ou seja, a energia cinética é constante. E aí, bom, é simples ver que o escoamento, se você está com o escoamento, você não está forçando, ele vai chegar ao repouso, significa que ele está perdendo a energia cinética. Então, não é um grande modelo, porque ele não dá conta de dissipação, não tem nenhuma dissipação de energia. Bom, muitos caras atacaram esse problema depois disso, inúmeros. Fockt, Kelvin, Navier, bom, Stokes, Cauchy. E, bom, a ideia é a seguinte, vamos introduzir alguma coisa que... Então, essas são as equações de Euler. Né? E vamos introduzir agora algum termo que dissipe, dê conta da dissipação de energia. Bom, e aí o que eles atacaram foi o seguinte, foi, olha, a minha força não pode ser só normal.
Isso é muito, é pedir muito, que a força seja só normal, tem componentes tangenciais, e esse componente tangencial é o que faz a coisa dissipar a energia. Então, eles adicionaram um termo. Em vez de ser só o gradiente de energia, de pressão, tem um tensor, que a gente chama de tensor de stress, deve ter algum nome em português para isso, mas tensor de tensões, troço desse, não sei, tem um nome. Mas um stress tensor aqui em cima, nesse cara, e que é um tensor aplicado a esse vetor. Isso aqui não precisa mais ser normal. Tá? E aí, por considerações físicas, você pede algumas coisas desse tensor. Um é que sigma é uma espécie de... depende linearmente do grade de U. A segunda coisa é que sigma é invariante por rotação. Faz sentido, né? Você olhar para o fluido assim, o assado, não pode fazer diferença. Então, se você só rodar o sistema de coordenadas, a tensão não pode mudar. É, que ele depende linearmente do gradiente, não é trivial. O motivo, mas se você admitir que ele depende continuamente do gradiente, como corolário disso, você tem que ser uma relação linear. Isso é uma coisa que quem primeiro formulou foi o Cauchy. E sigma é simétrico. É simétrico. Bom, com essas três hipóteses, você consegue deduzir, algo que eu não vou fazer, mas você consegue deduzir, tem nos melhores livros de mecânica dos fluidos, uma dedução disso. Dizer que ele é simétrico significa que o sigma depende só da parte simétrica do gradiente. Você pode dividir o gradiente numa parte simétrica e antissimétrica, certo? E aí eu estou admitindo que ele depende só dessa parte. Então ele é uma transformação linear, ele é um cara que... eu vou chamar isso aqui de D. A pessoa de deformação. Então ele é uma coisa que depende só de linearmente de D. Aí você pluga isso aqui. Daqui você chega à conclusão que sigma tem que ser um múltiplo de D, essencialmente. Isso é um teorema. Requer um pensamento. Você coloca isso aqui e usa o teorema da divergência. Aí quando pegar o divergente dessa parte, é o divergente do gradiente, você vai dar o Laplaciano. E aí surge o Laplaciano. Então, a equação de Navier-Stokes surge dessa forma. Você quer corrigir as equações de Euler, você introduz... você pede que seja contínuo, isso implica que seja linear. Você pede que ele seja invariante por rotação e pede que ele seja simétrico. Aí você chega nisso aqui, usa o teorema da divergência. Teorema da divergência, aqui, né? Você vai integrar isso aqui, vai usar o teorema de divergência e vai chegar às equações de Navier-Stokes, que é as equações de Euler com uma correção aqui do Laplaciano. Tá? Que são... então, isso aqui são as equações de Navier-Stokes. E essas são as equações que valem aí $1 milhão. Se você mostrar regularidade para isso aí, tu fica mais ou menos rico. É tão rico. A menos que você seja o Perelman, e aí recuse o prêmio. Tá, então assim que surge as equações de Navier-Stokes, eu posso ficar falando brutalmente sobre a física das equações de Navier-Stokes, mas eu vou falar sobre a matemática das equações de Navier-Stokes. Eu quero falar o que pode dar errado, tanto para Euler, tanto para Navier-Stokes. Por que que Euler tem mais chances de dar errado do que Navier-Stokes? Eu tive numa conferência em 2007 sobre 250 anos das equações de Euler. Em 2007 fez 250 anos que o Euler propôs as equações dele. Aí teve uma enquete
sobre quem achava que tinha explosão em tempo finito, Navier-Stokes ou Euler. Aí, Navier-Stokes, tipo, todo mundo acha que não vai ter explosão, que o problema é bem posto. Mas todo mundo mesmo, foi tipo 100%. E Euler foi 50%. Então, entre os maiores especialistas do mundo, tem uma fé de 100% que isso aqui é bem posto e uma fé de 50% que isso aqui vai dar errado. E aí eu vou tentar mostrar por que faz sentido achar que isso aqui talvez dê errado, isso aqui dificilmente vai dar errado. Antes de fazer isso, vamos falar por que isso aqui dá conta do problema da dissipação? Porque agora, se você multiplicar por U e integrar, você vai ficar que a derivada da energia cinética, tá? Que é igual a derivada desse... Eu vou escrever energia cinética aqui explicitamente. Meio U ao quadrado dx. Isso aqui é menos a integral do grade de U ao quadrado dx. Que é no domínio. Então, agora, a energia cinética decai. E quem é responsável por decair... Tem um ni aqui, né? Quem é responsável por decair é esse termo aqui. Ni vezes o gradiente. Então, quanto menor o ni, menos chance tem de dissipar, a priori. Porque, óbvio que a equação depende do ni, né? A U depende do ni. O ni é um parâmetro. Então, a ideia é que, bom, se ni for para zero... Se ni for para zero, a gente recupera as equações de Euler. As equações de Euler não dissipam. A questão é, quando você manda ni para zero, esses gradientes crescem brutalmente, porque você tem menos dispositivos para dissipar. Então, tem uma competição de ni indo para zero e os grades indo para infinito. Não está claro que vai para infinito, não é assim tão simples de ver. Nem é um teorema, só se espera. Então, tem uma competição aqui entre a dissipação de energia. Ni indo para zero e os grades explodindo. E aí a gente não sabe o que acontece no limite das equações de Navier-Stokes para Euler. A questão é, quando ni vai para zero, as soluções das equações de Navier-Stokes convergem para as soluções das equações de Euler? Tem essa continuidade? Não sei. Isso está em aberto. Isso está em aberto porque o problema de explosão está em aberto. Então, para falar sobre essas duas coisas, eu vou baixar a bola e falar de EDO. EDOs explodem, você pode regularizar EDOs e você pode regularizar EDOs de várias maneiras diferentes. Então, deixa eu apagar aqui. Vou deixar aqui o Navier-Stokes. Vou apagar também, só vou deixar aqui. Vou deixar as equações de Navier-Stokes aqui só para a gente examinar elas depois. Divergente de U igual a zero. Bom, explodir, o que que significa a solução não existir? O que que significa o problema não ser bem posto em equações diferenciais? Vocês certamente já viram exemplos disso em EDO, tá? Então vamos voltar lá, EDO. X ponto igual a CX... x de zero igual a x zero. Essa aí era trivial, né, de resolver. Era só uma exponencial. Você não... E aí você tinha um teorema lá de Picard, que diz que, em geral, se você tem uma EDO e a saber é Lipschitz, globalmente Lipschitz, você tem solução global, né? E quando ela não é Lipschitz, coisas ruins podem acontecer. Eu vou dar uns exemplos.
x ponto igual a x ao quadrado. Tá? E x0 igual a x0. Então, a solução é menos 1 sobre t menos 1 sobre x0. Isso aqui é uma solução do EDO. Se você derivar isso aqui, dá ela ao quadrado. E no, quando t é igual a zero, isso dá x0. E, obviamente, quando t tende para 1 sobre x0, a solução explode. Então, a cara dessa solução é assim. Ela vem e, pum, explode. Tá? Isso é um tipo de problema que pode acontecer com EDO. Um outro problema, esse é um problema de explosão em tempo finito. Tá? Então, o que a gente chama de blow up. O problema agora, a gente pode ter um outro tipo de problema, que é a perda de unicidade. O seu campo não é Lipschitz, mas é Hölder. Então, se ele é Hölder contínuo, você consegue mostrar a existência de soluções, mas você não consegue mostrar a unicidade. Tá? A cara desse campo tem uma cúspide aqui, né? Ele vem assim, ele faz assim. Então, esse cara não é Lipschitz, aqui no zero. Então, quando chegar no zero, pode dar problema. E, de fato, dá. Se você pega x0 igual a uma menos c ao quadrado, de maneira que isso aqui é menor que zero, a solução é a seguinte. X de t é igual a 1 quarto, t menos 2c, para t maior do que 2c mais t. Então, o que acontece é o seguinte, com essa solução. Você começa com ela aqui, ela vira, é uma parábola, aí ela atinge o zero, esse aqui é o x zero, ela atinge o zero em tempo 2c. Só que quando ela chega aqui, ela pode ficar quanto tempo ela quiser. Arbitrariamente, esse t aqui é arbitrário. Aí ele pode ficar aqui, morar aqui e depois sair com uma parábola de novo. E você escolhe esse t. Então, isso é uma solução. O cara pode ver aqui, isso aqui também é uma solução. Isso aqui é uma solução. Então, você tem multiplicidade de soluções. Isso também não é bom do ponto de vista físico. Você não tem determinismo assim. Você começa com um cara e você tem diversas possíveis soluções. Isso é ruim. Então, você tem perda de unicidade. Isso é uma outra possibilidade de uma equação diferencial dar errado. Mas isso é EDO. Vocês vão reclamar. Tudo bem, a gente... vamos fazer uma EDP baseado nessa EDO, baseada em EDO, que também dá errado. Digamos que eu esteja interessado em olhar para o movimento de uma corda. E eu quero... Tá bom, vamos botar aqui um eixo do tempo aqui. Tá? E ela está simplesmente viajando. Você olha para o tempo crescendo aqui. E ela está simplesmente se deslocando. Tá? Digamos que com uma velocidade constante. Constante B. Tá? Então, se você começa com a condição inicial U0, uma solução disso é simplesmente uma translação. Você está simplesmente transladando isso, certo? Então, uma solução para esse problema de translação é simplesmente U0 X menos TB. Você está simplesmente transladando com aquela velocidade B. Se você olhar a EDO que isso aqui, a EDP que isso aqui satisfaz, ela satisfaz isso aqui. DT U de XT mais B UX de XT é igual a zero. Certo? Se você derivar no tempo, sai um menos B. E fica o zero linha. Tá? Então, quando tu deriva no tempo, fica menos B, U zero linha, X menos TB.
mais b. E derivar no espaço é só o zero linha. O zero linha x menos tb. Isso aqui, de fato, dá zero. Então, a solução que é pura translação, se você está modelando só essa translação, é a mesma coisa que você pedir soluções dessa EDP com condição inicial, u de x zero igual a u zero x. Isso aqui a gente chama de equação do transporte. Você está simplesmente transportando. Tá? Esse aqui é um caso muito simples, é só uma constante. Tá? Agora eu posso perguntar o seguinte, o meu campo de velocidades com que eu transporto não é constante, na verdade ela varia com o tempo, ela varia com a própria solução. Vamos colocar uma brincadeira aqui. Então a tua B não é mais constante. Por exemplo, se sua B for essa B aqui, você já vai ver que tem um certo problema, porque essa equação, essa frente de onda, ela vem andando e para aqui. Essa outra frente de onda vem aqui, ó, e acaba colidindo com a frente de onda que estava na frente. Então você tem uma certa... A onda vem, aí daqui a pouco ela está cada vez mais... E ela explode. Claro que tem que fazer isso com certo cuidado, mas se você pegar essa B que dá errado para a EDO e plugar aqui, essa EDP já não tem solução. Ela explode. Então, uma EDP muito simples, EDP do transporte, já pode dar errado se o seu campo de velocidades não tiver regularidade suficiente. Tá? Então, você não precisa ir muito longe para achar exemplos de EDPs que explodem. A equação do transporte é uma delas. Mas, bom, como no caso das equações de Euler, a gente introduziu um certo corretor, que era as equações de Navier-Stokes, esse Laplaciano, a gente pode tentar corrigir esse termo aqui também, esse campo de velocidades. Então, vamos olhar para esse campo de velocidades aqui, ó, x ponto igual a b epsilon de x, onde o b epsilon ele é a seguinte correção, ele vale o seguinte, ele é raiz do módulo de x para x menor que menos epsilon ao quadrado, ele vale epsilon para x entre menos epsilon ao quadrado e epsilon t, e vale tá, nem olha para isso aqui, mas a ideia é que eu vou, ao invés de considerar essa cúspide, eu vou suavizar essa cúspide. Eu vou botar um bico nela aqui, ó. Ela vai vir assim. E aí eu, pum, ela fica reta. Fica reta por um certo tempo. Aí depois ela segue. E aí eu vou aproximar aquela cúspide. Isso aqui depende de epsilon. Essa distância aqui, tá? Depende de epsilon. Uma coisa que depende de epsilon. Quando o epsilon está indo para zero, eu estou recuperando o campo. Ele está ficando cada vez mais próximo da cúspide. Tá? Então, em vez de olhar para o problema original, eu vou modificar o problema. Agora, aquele cara é Lipschitz. Como ele é Lipschitz, eu vou ter solução. E aí, a minha pergunta é, o que acontece com as soluções quando o epsilon vai para zero? Porque o problema aqui é que eu tenho diversas soluções. Certo? Eu tenho diversas soluções. Eu estou perguntando assim, bom, e se eu modificar o campo, olhar para as soluções desse campo e tomar epsilon indo para zero, será que eu recupero que solução? Será que eu recupero essa aqui, essa aqui, essa aqui? Pode recuperar que passa direto. Eu não sei. É, eu fiz a conta, mas eu vou poupar vocês dessas contas. Mas é, o fato é que
Esse cara aqui converge para a solução, ele converge para essa solução aqui. Vou chamar de XT. Ela converge para esse XT. Com esse T aqui, tá vendo? Ela converge para a solução que fica T segundos parada. Então ela converge para uma solução que pode dar problema. Mas eu posso ser mais esperto e modificar isso de maneira que um outro campo, e o meu campo é o seguinte, ele é a raiz do módulo de x mais epsilon. Então, eu não tô, eu tô melhorando ele assim. Eu estou pegando a cúspide e colocando ela lá para cima. Quando eu mando esse epsilon para zero, essa solução aqui, ela converge para a boa solução, para a solução que não fica parada aqui. Ela converge para a solução que passa direto. Então, eu só fiz isso para te dizer o seguinte, quando o problema tem blow-up, o problema tem singularidade, você pode regularizar ele e achar uma solução e tomar o limite das soluções. Bom, o limite pode depender da maneira que você regulariza, tá? Se eu regularizar assim, eu acho uma solução ruim. Se eu regularizar assim, eu acho uma solução boa. Eu só disse isso tudo para dizer que as equações de Navier, mesmo que as equações de Euler sejam ruins e tenham blow-up e etc., e as equações de Navier-Stokes são uma regularização das equações de Euler, quando eu mando a viscosidade para zero, eu não sei que solução das equações de Euler eu acho. Pode acontecer que as equações de Euler tenham muitíssimas soluções, como aquela EDO ali, como aquela equação do transporte, e eu só não sei para que solução as minhas equações de Navier-Stokes convergem. Então, isso já aparece num caso simples das equações do transporte. Agora vamos fazer uma coisa mais séria. Equação do transporte, a equação de Euler é uma equação do transporte, tá? Acontece que o teu campo é o próprio campo de velocidade. O teu campo de advecção é o próprio campo que você está transportando. Então é um problema não linear, de transporte, mas não linear. Então eu vou considerar um problema do transporte, só que não linear, e falar que tipo de coisas podem dar errado. Bom, então, a gente já viu que EDOs podem explodir, EDOs podem perder unicidade. EDPs podem explodir, EDPs podem perder unicidade. Você pode regularizar equações de maneiras diferentes e obter soluções diferentes no limite. Quer dizer, uma série de animais podem ocorrer aqui. E eu vou falar um pouco das equações de Burgers. Quem é aluno do Bruno já deve ter visto 7 mil vezes. Bruno já falou disso? É. É a equação do transporte, só que o campo é o próprio U. Agora, U é uma função de XT em RR indo na reta. É igual a onda, tá? É uma espécie de onda com condição inicial o zero de x. Então essas são as equações de Burgers. Isso modela um gás, um escoamento de gás unidimensional. Quer dizer, se você tiver um tubinho muito fino e um gás compressível unidimensional, você pode modelar por isso. É o que dizem, eu não sei, nunca modelei. Eu vou poupar vocês das contas também, mas se a gente olhar para as soluções dessa equação, então a derivada de u de x de t, isso vai dar ut mais ux, que é igual a zero. Tá? Então, se o cara é a solução das equações de Burgers e você está olhando para a EDO dada pelo campo solução,
Então, o que acontece é que a U não varia de valor nas soluções dessa EDO. Tá? Então, esse cara aqui é constante para soluções desse cara aqui. Então, você está falando que esse X ponto, ele é constante. Então, você está falando que se o cara é solução dessa EDO dada por essa solução, essa X de T é só uma reta. Então, a ideia é a seguinte. Você pega a solução disso, olha para a EDO, cujo campo de velocidade é dado por essa solução. Aí você deriva e você acha a própria equação de Burgers, que é zero. Então, o que você acha é o seguinte. Soluções desse cara são constantes. Essas soluções a gente chama de soluções características. Então, você está começando aqui com o zero de x. Isso aqui é xt. Então, se o cara satisfaz isso, então ele é simplesmente uma reta. Tá? E você tem mais informações. Nessa reta, o valor de u de x de t é constante. É constante e você sabe qual é o valor da constante. O valor da constante é a inclinação dessa reta x de t. O x ponto é igual a u de x. Então você sabe até o valor da constante. O valor da constante é essa inclinação aqui. Tá? Então, soluções das equações de Burgers são muito fáceis de ser obtidas. Se você tem o zero de x, se você quer saber qual o valor desse cara aqui, basta você saber qual é a característica que cruza ela, olha para esse cruzamento e calcula o valor dessa inclinação aqui. Pronto. A ux de t é a inclinação dessa reta. Muito simples. Mais ou menos. Muito simples, enquanto você pode fazer isso. Né? Você já pode ficar um pouco ansioso com o seguinte desenho. Você está falando que o valor da u de x de t nesse ponto é igual à inclinação desse cara. E o valor desse ponto é igual à inclinação desse cara. Agora imagine que você tem uma figura que seja assim. Um cara assim e outro cara assim. Aí a pergunta é, tu tá com esse x de t aqui. Qual é o valor da u de x de t? Bom, por essa minha heurística aqui, por essa minha conta, tinha que ser o valor dessa inclinação. Mas ela também tem que ser o valor dessa inclinação. E essas inclinações são diferentes. Então, tem algo aí que não está dando muito certo. Para resolver esse problema é o seguinte, então. A u de x de t, ela é uma u zero, da x zero de x de t, onde x zero é o valor onde esse cara cruza aqui. É o x zero de x de t. Dado o x de t, esse aqui é o x zero de x de t. Pega a característica e vê onde cruza. Tá? E ele satisfaz essa equação da reta. E aí você pode resolver essa equação. Isso aqui é uma equação implícita. Você sabe que a u de t é uma u0 de x0 e você sabe como a x0 depende da u0. Aí você pode usar o teorema da função implícita aqui. Você usa o teorema da função implícita e acha os valores para a derivada dele. Isso vai dar menos u0 linha u sobre u mais u0 linha t. E o x é igual a u0 linha sobre... Esses são os valores das derivadas com o teorema da função implícita. Claro que eu não espero que vocês entendam esse passo. Tem que entender com algum
cuidado, tá? Mas acreditem, se você usar o termo noção implícita, é simples. E aí você vê o problema. Se a U0' de x for negativo para algum x, tá? Se isso aqui for negativo, para ter grande o suficiente, isso aqui vai ficar perto de 1. Ou pequeno o suficiente, vai ficar perto de 1. E esse cara aqui vai explodir. Mesma coisa para esse cara. Então, se a U0' for negativo em algum ponto, vai ter certamente algum T onde você vai ter a explosão das derivadas. Por conta do teorema da função implícita. E, geometricamente, o que significa isso? Geometricamente, significa isso aqui. Você está com uma característica aqui. A inclinação é dada por essa derivada, o zero linha. Bom, se ela for crescente, ok. Esse cara é sempre positivo. Se tem alguma hora que essa U0' é negativa, significa que ela é decrescente. Quer dizer que essa inclinação vai fazer assim agora. Então, você vai ter um cara que está assim e um cara lá que a inclinação e essa é menos inclinada que essa. E aí, certamente, elas vão se tocar em algum ponto. Do ponto de vista físico, também faz sentido. Você está modelando uma coisa unidimensional, um gás unidimensional. Você pode imaginar como se fosse um trem. Não o trem, um trem. E o vagão lá da frente, ele é mais lento que o vagão lá de trás. Então, se esse cara aqui está indo mais lento que o cara aqui de trás, não tem essa, uma hora, esses caras vão colidir, vai ter um choque. Então, tudo isso faz um certo sentido. Bom, quando o trem colide, o mundo não acaba. Sim, depende de que trem, mas o mundo não vai acabar. Você tem que ser capaz de modelar uma colisão, uma coisa, mesmo após um fenômeno físico, mesmo após o choque, que é uma coisa que acontece na natureza. Só que se você admitir choques, suas derivadas explodem. Então, sua solução já não é lá essas coisas de maravilha, de suave. Em outras palavras, você não vai poder, por exemplo, pegar essa equação não faz sentido. O T mais o X, porque isso aqui é infinito em um ponto. Isso aqui também é infinito. A tua EDP não faz mais sentido ali. Tá? Então, você tem um certo blow-up, embora a coisa seja totalmente física e compreensível. Para isso, a gente define a noção de solução fraca. Solução fraca das equações de Burgers. Se você parar para pensar como é que elas são obtidas, como as equações de Euler são obtidas, as equações de Navier-Stokes, a gente não deriva as funções, etc. É balanço de configuração de forças com integrais. É a derivada da integral de U é igual à integral das forças, etc. Então, tem integral. Quando a gente invoca uma regularidade a mais, que a gente sai da equação diferencial integral para uma equação diferencial. Mas a modelagem física, ela vem com integrais. Tá? Então, nada mais natural a gente dar um passo atrás na nossa modelagem. Ao invés de ficar com EDPs, a gente fala, não, peraí, EDP pode dar errado. Vamos colocar as integrais de volta no jogo e ver o que acontece. Bom, primeira coisa, eu vou reescrever esse cara aqui da seguinte forma. O X é meio de U ao quadrado X, tá? As equações de Burgers fazem parte de uma equação, de uma família de equações muito importante, que é o T mais uma derivada de uma função convexa. Isso depois vai se supergeneralizar, tá? Então, a gente vai usar fortemente o fato que isso aqui, as equações de Burgers são escritas dessa forma. Existe toda uma matemática para esse tipo de problema, quando F é convexo. Só para deixar vocês avisados disso. E, tá, então eu vou usar isso e eu vou definir solução fraca. Solução fraca. Nas equações de Burgers, vou botar aqui Burgers. O Burgers tem um S aqui, não é Burger, tá? É Burger. Que é o seguinte, você multiplica essa equação aqui por uma função
super suave, integra e integra por parte. Você retira as derivadas das soluções que podem dar errado. Elas podiam explodir. Então, o que você faz? Você multiplica por uma φ C infinito de suporte compacto, uma C infinito em RN, em RR. E ela tem suporte compacto φ de x igual a zero se x é suficientemente grande. Quer dizer, é uma função que se anula para... Ela só vale diferente de zero num limitado aqui. Tá, então pegando uma φ desse tipo, eu multiplico aqui, integro por parte. E aí eu fico com a seguinte formulação fraca, que é u φt dx dt zero t menos infinito, infinito, mais mais meio u ao quadrado φx dx dt mais menos infinito, infinito g φ de x0 dx igual a zero. Então, se eu pegar ali e integrar por parte, aí eu jogo a derivada para o φ, eu escrevo isso dessa forma e jogo a derivada para o φ, tá? Aí a derivada no tempo cai aqui no cara, a derivada é φ de xt, né? Derivada no espaço cai para esse cara e você fica com o termo de bordo no t igual a zero. Isso aqui é que a gente chama de uma solução fraca. U é a solução fraca das equações de Burgers se ele satisfaz isso para toda φ nessa classe aqui. Tá? Então, todo φ satisfaz isso aqui. Se for uma solução suave, certamente isso vale. Se não for suave, pode acontecer de satisfazer isso e não ser uma solução suave. Esse tipo de solução vai dar conta das explosões. Ela pode ter explosão, pode fazer o diabo, porque a U, ela não tem nenhuma derivada. Não tem nenhum X aqui, não tem nenhum UT, não tem nada. Então a U pode ser bastante feia. Pouco me importa. Tá. Agora vem um grande problema. Quando você afrouxa a noção de... O teorema da função implícita, ele te dá uma solução única para uma vizinhança suficientemente pequena das condições iniciais. Você consegue, se a U0 for de classe 1, você consegue arrumar características que não se cruzam. Esse é que diz o teorema da função implícita. E elas são únicas, etc. O problema é que quando você afrouxa isso aqui, pode acontecer de ter muitas soluções para esse problema. Muitíssimas soluções. E aí você recai naquele problema. Tudo bem, eu tenho solução, não explode, tá ok. Explode, mas pouco importa. Mas eu posso ter muitas soluções para esse problema. E aí, botei G aqui, mas era o zero, né? E aí você recai no problema de afrouxar a noção de solução. Só que você tem muitas possibilidades. E aí a pergunta é, qual é a possibilidade que você quer? Por exemplo, se você pegar g de x, o zero de x, como 1, para x menor ou igual que zero, 1 menos x, para x entre 0 e 1, e 0, se x maior ou igual que 1, tá? Você obtém
a seguinte família de soluções. Você obtém a seguinte solução, que é a seguinte. Ela vem como um o tempo todo. As características valem exatamente um. Aí tem uma hora que ela começa a... fazer assim, tá? É a parte que fica 1 menos x. E aí, depois ela é zero. Não deveria ter feito assim, não. Deveria ter feito aqui assim. Vou fazer um pouco melhor aqui. Então, a solução é assim. Pã, pã, pã. Ela começa a fazer assim. Essa é uma solução para esse problema. Começa com o zero assim, isso é uma solução da equação de Burgers. E aí você tem esse cara aqui, ó. Essa é a linha que a gente chama de frente de onda. Essa aqui é onde acontece o choque. O cara vem mais rápido, enquanto o cara aqui vem mais devagar e pum, colide. Tá? Embora esse cara exploda, esse UT vá para infinito, pouco importa. Essa família aqui é a solução desse problema aqui. Fraco. Então, ter singularidade também não é o fim do mundo. Mesmo que tenha explosão da derivada, etc., ela faz um certo sentido físico, que é, teve um choque, um fenômeno. Então, dizer que a equação explode, que a solução da equação explode, não é o fim do mundo. É, às vezes tinha que explodir mesmo, que é o caso das equações de Burgers. Mas tem casos que são mais cruéis. Você pode começar com o zero da seguinte forma. O zero de x é zero para x menor que zero e 1 para x maior que zero. E aí as soluções são assim, ó, via características. Elas são assim, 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 assim. E aí daqui a pouco elas começam a fazer assim. Beleza, aqui é fácil. Aqui vale zero, aqui vale zero, vale zero, vale zero. E aqui vale 1, 1, 1, 1. Mas e essa região aqui? Você não sabe o que fazer nessa região. Não tem nenhuma característica cruzando. E aí você pode perguntar, bom, tudo bem, mas será que tem solução fraca? Tem solução fraca, eu vou te dar duas famílias de soluções fracas. A primeira solução fraca é a seguinte, é que junta continuamente o cara, tá? Essa seria a solução U de XT é igual a 1 para X maior que T, X sobre T para x entre 0 e t, e 0 para x menor que 0. Isso é uma solução das equações de Burgers, com essa condição inicial. Ok? Essa me parece uma solução razoável, que a gente chama de solução, uma onda de rarefação. Ela vem assim e ela vai ficando mais rarefeita. A distância entre os vagões vão ficando cada vez maiores. Então, isso aqui é uma onda de rarefação. Ela tá ok. Mas também tem uma outra família de soluções e essa é um pouco mais chata. Que ela faz o seguinte. Isso aqui também é uma solução. No sentido das distribuições. Essa solução, isso aqui, se você plugar aqui, dá certo. Eu não vou entrar em detalhes, tem uma outra condição que se chama condição de Rankine-Rougeau. Ela também satisfaz essa condição, quer dizer, essa equação aqui é quase boa. Então você está com duas soluções que são soluções fracas, elas são boas num certo sentido, que eu não vou falar, e o que difere elas? O que que... Por que que essa aqui não é uma boa solução e essa aqui é um pouco mais razoável? Essa aqui é uma solução razoável? Por que que uma solução fraca não pode ser razoável?
Bom, é que você quer admitir choques que tem o seguinte propriedade. Ela pode... Essa aqui não tem nenhuma descontinuidade, né? Bonitinho. Então não tem nem descontinuidade, eu não vou nem entrar no mérito dessa aqui, que essa aqui tá ok. Mas por que que essa aqui eu aceito como legal e essa aqui eu digo que não é uma boa solução? O motivo é o seguinte, você quer que onde há a descontinuidade, você olha para a velocidade imediatamente à esquerda e à direita. Se houve um choque, uma colisão, é porque o cara à esquerda veio mais rápido do que o cara que estava à direita. O cara que estava atrás veio mais rápido do que o cara que estava à frente. E aí bateu. Isso é razoável. Tá? Não é o caso aqui. Se você olhar o limite para cá, você está pegando esse cara que tem velocidade zero. Esse aqui tem velocidade 1. Tá? Então, não é físico, no sentido que houve choque, embora o vagão de trás estivesse mais devagar que o vagão da frente. Então, esse aqui está ok. Esse aqui, o cara veio mais rápido que o cara que estava aqui. E aí, teve explosão. Então, a condição é a seguinte. O limite à esquerda, vou botar E, é maior do que o limite da à direita, onde há descontinuidade. Isso aqui que a gente chama de condição de entropia. Condição de entropia. Então, a gente está dizendo que a entropia cresce depois de uma certa explosão, depois que há choques. Isso aqui é o caso super baby, simples, das equações de Burgers. Isso se generaliza, mais uma vez, se você tiver UT mais FUX, a gente consegue definir uma noção de solução que aumenta a entropia se F for convexo. No caso de Burgers, é muito simples. É só esse choque. Mas isso tem toda uma literatura gigante. Tá? Então, quando você afrouxa as soluções, a noção de solução, você pode ganhar muitíssimas soluções, umas boas, umas suaves e umas inaceitáveis. Então, quando você perde regularidade, você tem que ser pelo menos capaz de, naquele zoológico de possibilidades, falar esse animal aqui está ok, esse aqui não está ok. Tá? Isso falta para a gente nas equações de Navier-Stokes e Euler. Eu vou terminar em breve, peraí. Tá, então a equação de Burgers explode. E a equação de Burgers é um simulacrozinho lá da... É uma versão simples das equações de Euler. Claro, sem pressão, né? É UT mais UUX igual a zero. Né? Então, UT mais UUX pode dar problema. Isso aqui já é quase equação de Euler. Aí a pergunta é, bom, e se eu introduzir uma viscosidade? Vou botar duas derivadas ali. Será que isso salva o meu problema? Aí a resposta é sim. Soluções desse problema são únicas e suaves e existem para todo tempo. Não tem blow-up, não tem nada. Então, quando você coloca um operador de dissipação aqui, ele dá certo. Antes de fazer isso, eu quero falar que a equação de Burgers suave, antes de entrar nesse mérito, ela satisfaz a equação, ela preserva energia, tá? Então, você tem UUX. Se você multiplicar por U aqui e integrar, você fica com DDT meio U ao quadrado DX. E esse aqui, acreditem, UUX vezes U, isso aqui é zero. Tá? Pelos mesmos motivos do outro, essencialmente. Então, isso aqui dá zero. Deveria satisfazer deveria preservar a energia. Tá? Claro que aqui, para fazer isso, eu tenho que derivar, integrar por parte, fazer o diabo. Eu preciso de regularidade para fazer isso. Depois do blow-up, durante o blow-up, eu não sei se eu posso integrar por parte. Isso pode dar problema. E a verdade é que, de fato, dá problema.
Se U tem blow up ao longo de uma curva, ao longo de curvas, tem vários blow ups, tá? Tem choques. É, você pode mostrar que isso aqui é dado por isso. É menos somatório sobre as curvas de descontinuidade, tá? 1 sobre 12 U ao cubo. Esse colchete ali significa a diferença de velocidade. O D menos o E. Tá? Então, quando você tem blow up, a energia decai. Então, uma solução suave de Burgers satisfaz a... ela preserva a energia. Depois que tem singularidade, a solução decai. Tem um teorema de Lax-Rolenick que mostra que, de fato, que essa solução converge para zero. Em L1. Que a integral disso aqui vai para zero, tá? Essencialmente. É o teorema Lax. Então, soluções que deveriam ser preservar energia, na verdade, dissipa energia até zero, por causa do choque. Então, choque é uma singularidade que rouba energia. Então, tu começa a ver que singularidades desempenham um papel muito relevante na física. Tá? Parâmetro ni aqui. Isso aqui está ok. Não tem blow-up, existe, único. Pá, eu posso até dizer qual é a fórmula. Eu não vou fazer isso. É uma fórmula horrorosa. Mas tudo funciona bem. Aí a pergunta é, o que, que acontece no limite quando a viscosidade vai para zero? Essas soluções vão para onde? Porque eu vi que tem várias possibilidades de solução com viscosidade zero. Pode ser isso, pode ser aquilo, pode ser qualquer coisa razoável. E aí, surpreendentemente, por uma conspiração da natureza, esse cara aqui converge para U, que é a solução entrópica. A solução que satisfaz a desigualdade de entropia. Então, quando você regulariza de maneira viscosa, a lá Navier-Stokes, quando você toma a viscosidade para zero, você escolhe exatamente a solução que você queria. Então, a regularidade viscosa, regularidade, quando você regulariza com um operador que a gente chama elítico, no limite, quando essa regularização vai para zero, ela escolhe exatamente a solução fraca, a boa solução fraca. Isso é uma dádiva que a gente não compreende. A gente não sabe por quê. Isso está em aberto. A gente não sabe por que isso aqui é ingênuo. Isso, em geral, é verdade para esse caso aqui. Quando você regulariza com uma coisa viscosa, aí você consegue definir o que é uma solução fraca entrópica, e quando a viscosidade vai para zero, você escolhe exatamente a solução entrópica. Isso é meio mágico. Ainda é uma área de pesquisa muito ativa ainda. Ok. Então, baseado nesse tipo de coisa, por isso que as pessoas acreditam que, bom, Euler pode dar errado. Quando você pega... Se você só pegar essa parte aqui, você tem exatamente Burgers. E Burgers 1D já explode. É, se você adicionar esse cara aqui, parece que o Laplaciano ajuda a fazer as contas. Depois eu posso falar sobre o Laplaciano, mas enfim. Acho que o Felipe falou de propriedade do Laplaciano, que ele é um operador super rígido. Né? E... Só que eu estou esquecendo esse cara aqui, ó. Grade P. E esse grade P meio que bagunça toda essa heurística aqui, bagunça a história. Porque se você olhar aqui o grade P, ele está meio solto, né? Parece que você colocar o cara
Parece que você colocou ele na marra, né? Esse grade de P. Tipo, qual é a relação entre P e U? Agora eu vou apresentar as equações de Navier-Stokes da maneira mais feia possível. Quando você olha assim, você tem uma certa esperança. Eu vou escrever ela de uma maneira que você vai falar, não dá para mim. Que é a seguinte, a gente vai tomar o divergente dessa equação. Toma o divergente dela. O divergente que vai dar zero. O divergente dele é zero. Vai zerar esse cara. Vai zerar esse cara. Vai comutar o divergente com o laplaciano, se for suave. Aí tu vai ficar com o divergente do gradiente de P e o divergente desse cara. Então você fica com laplaciano, o menos laplaciano de P é igual ao divergente do U escalar grade U. E aí você recupera o P. O P é simplesmente a inversa do menos laplaciano vezes o divergente do U escalar gradiente de U. Beleza, então quer dizer que o grade de P é simplesmente o grade do menos laplaciano menos 1 divergente do U escalar grade de U. Isso é o grade P. Então agora eu vou reescrever as equações de Navier-Stokes assim. DT U mais U escalar grade U menos ni laplaciano U mais grade menos laplaciano menos 1 divergente do U escalar grade U igual a zero. Agora, não me parece tão simples assim a equação, certo? Já não está claro que isso aqui tem muito a ver com burgers. Você acabou de colocar um termo horroroso. Grade do menos... E é esse o poder desse... É essa a esperança do matemático que quer mostrar regularidade das equações é... Esse operador é brutalmente rígido. É, num certo sentido, que certamente não vai dar tempo de falar. Mas o que você estava fazendo aqui com burgers era o seguinte. O seu blow-up é muito local. É um cara que se aproxima daqui, um cara que se aproxima dali. E aí você localmente, você localiza a singularidade e constrói a singularidade. Esse operador, ele vai acabar com todas as suas esperanças de localizar a singularidade. Esse ponto aqui, ele não vai depender só desse cara e desse cara nessa vizinhança. Ele vai depender desse cara aqui, daqui, vai depender daqui. Então, singularidades podem ser aliviadas por conta dessa rigidez. Só para ter uma ideia de rigidez, vou falar um pouco de... A um minuto, que as equações de... Você não precisa ir longe para achar muita rigidez. Se você olhar para as equações do calor, que é a versão simples aqui da equação, esse operador é super rígido. Como que você resolveria a equação do calor? Qual é uma boa ideia de resolver? Bom, tudo bem, tem 1 milhão de opções. Para quem sabe, transformar de Fourier... É muito simples, eu não vou perder tempo com isso, não vou escrever logo a solução. É 1 sobre 4 pi t n ao quadrado, n2, e elevado a menos x menos y ao quadrado, 4t u0 de y dy. Esse é o u de x de t, tá? Isso aqui é u de x0 é igual a u0x. Então, resolver a equação do calor, essa aqui é uma solução em Rn, tá? E aí você repara que o x de t, isso aqui é uma convolução da condição inicial com esse cara. O x depende do y para todo y em Rn. Tá? Então... Um cara que está lá no Japão, ele vai influenciar a solução da equação do calor aqui no Rio, se você estiver modelando a equação do calor na esfera toda. Daqui também dá para perceber o seguinte, se você começa com a U0, a tua U0 é uma solução que vale zero, aí ela é positiva aqui e depois vale zero. Tá? Isso aqui é a tua U0.
Para qualquer T positivo, a U de XT vai acabar olhando para esse cara aqui que é positivo, em alguma parte, quando ele chega aqui nessa região, tá? E é zero fora. Então, se a tua U zero tem essa cara, para qualquer T positivo, a solução é positiva em todos os pontos. Então, é muito rígido a solução. É isso que a gente chama de rigidez. Você dá um peteleco de formação, você obtém bah, uma formação brutal. É, Laplace de U igual a zero. Pô, tem que ser harmônico, tem que... Se é limitado, é constante. Bom, um monte de... E tem um laplaciano aqui na equação de Navier-Stokes. Essa equação de Navier-Stokes, então, como ela tem um operador laplaciano, ela, o laplaciano introduz uma rigidez que vem do operador elíptico. Você não pode bagunçar as coisas assim. Você não pode... Ah, tudo bem, vou sacanear ele, vou botar aqui uma reta. Você não vai conseguir fazer isso. Porque quando você coloca uma retinha aqui, você vai ter que alterar todo mundo. Então, isso... A presença do operador laplaciano, a presença do grade de pressão te impede de construir soluções geométricas marotas, espertinhas. Então, se alguém tem alguma esperança de mostrar perda de regularidade nas equações de Navier-Stokes, não vai ser assim. Não vai ser por explosões de características. Vou ter que dar aula daqui a pouco. Só para concluir, por que, que a gente acha que equações de Euler têm blow-up? E o que, que isso tem a ver com a física? Bom, o grande formulador dessa teoria de pode ter blow-up para as equações de Euler, o cara que percebeu uma coisa que ninguém tinha percebido foi o Kolmogorov. Kolmogorov, ele percebeu que... Depois ele relatou que... O Kolmogorov era aquele cara super matemático, muito bom matemático, de primeira linha, em diversas áreas de matemática, mas ele era um excelente físico também. E um excelente engenheiro também. E ele fazia tudo bem. Bom, ele tinha artigo de história, enfim, sobre tudo. E ele confessou que quando ele... veio com as teorias dele de turbulência, ele já vinha lendo dados experimentais por 20 anos. Ele passou 20 anos lendo dados experimentais do laboratório do J. Taylor em Cambridge, para falar, ah, sacar. Então, ele é aquele tipo de cara que estava fazendo teoria de complexidade aqui e lendo tabelas de dados experimentais. E aí ele percebeu o seguinte, que... Lembra que o cara que dissipa energia nas equações de Navier-Stokes é esse cara aqui. Grade de U ao quadrado, norma L2. Né? Esse é o cara que dissipa energia. Aí ele percebeu que em experimentos, quando epsilon de ni vai para... Quando ni vai para zero, quer dizer, você está matando o termo laplaciano, você está recuperando Euler, ele percebeu com os 1 milhão de dados que ele deu lá que isso aqui convergia para um valor epsilon, convergia para um valor epsilon, que era estritamente maior que zero. Então, o Kolmogorov foi o primeiro cara que sacou isso. Parece que não foi o primeiro. Bom, história da ciência é assim, um cara percebe, o outro percebe 20 anos antes, mas o Kolmogorov era o mais importante deles, e, enfim... Então, o que acontece é que esse cara está indo para zero e esse grade, na verdade, isso aqui é numa certa média. Tá? Nada no mundo científico é determinístico. Né? Os físicos trabalham com médias. Então, numa certa média, que bom, a gente tem que conversar o que é essa média, isso aqui, quando o ni vai para zero, cresce. E isso aqui vai para zero. E de maneira que isso aqui... converge para um número, epsilon, maior que zero. Em escoamentos turbulentos, ocorre no regime quando a viscosidade é extremamente pequena. Quando a viscosidade é muito pequena, você tira os mecanismos que estabilizam o fluido. Então, se você pegar lá um óleo muito viscoso e girar ele, você não vai bagunçar muito ele. Ele vai mexer um pouco, mas não vai ser que você pegar água e balançar.
Então, quanto mais viscosidade, mais simples é o escoamento. Quanto menor a viscosidade, mais complicado ele pode ficar. Tá? Então, quando a viscosidade é muito pequena, a gente tem escoamentos muito turbulentos. Então, baseado nisso, ele falou, olha, esse número aqui, epsilon, ele não depende de... Ele só depende das características macroscópicas do fluido. Ele não depende de muita coisa. E aí ele concluiu o seguinte, tinha uma figura já de Richardson, que era o seguinte, os coamentos, eles se quebram da seguinte forma. Tem esses eddies, essas coisas aí, essas espirais, esses vórtices, eles se quebram mais ou menos assim. A ideia da figura do Richardson é a seguinte, é que quem quebra esse vórtice, quem interage muito com esse vórtice, não são os vórtices muito pequenos, mas são os vórtices de tamanho relativamente parecido. Então, o que ele, que o Richardson percebeu nos seus experimentos é que existe uma certa localidade entre as interações do fluido. Esse cara aqui, ele não perde muita energia para isso. Ele perde mais, ele se quebra mais por conta desses. De maneira que esse termo não linear, o U escalar grade U, quando você faz uma espécie de transformada de Fourier, quando você olha para, quebra ele escala por escala, esse cara, ele não faz uma divisão muito grande com isso. Eles têm um comportamento local. Baseado nisso, ele fez a seguinte análise dimensional. Ele falou, olha, para saber qual é a velocidade característica, a U, de um comprimento, comprimento característico L aqui, vamos pegar os vórtices de comprimento 3 centímetros. Então, vamos ver quem é o U3. Tá? Ele fez a seguinte análise dimensional. Ele falou que tem um certo constante aqui, que é universal. Não depende de absolutamente nada. Que a velocidade característica no comprimento L, ele é dado dessa forma. Ele é esse epsilon o terço. Epsilon é esse cara aqui do limite. Não depende de porcaria nenhuma. Ele é esse limite. O próprio L elevado a um terço. Isso aqui está dimensionalmente correto, tá? Se você fizer a conta, isso aqui é dissipação de energia. Se tu fizer as contas, isso aqui dá uma dimensão de velocidade. Tudo bem? Isso parece ser viagem. O que acontece, de fato, é que quando você vai lá no laboratório e olha a velocidade característica, o que dá numa escala log-log, tá? Log de UL, log de L, dá exatamente pum com um terço aqui. Com slope um terço. Então ele sacou isso de dados experimentais, sacou isso aqui de dados do Richardson, chutou essa relação, não tem nenhuma matemática aqui. E aí os caras foram lá, fizeram experimentos e pum, perfeito. Então, isso ocorre de fato na natureza. Os escoamentos turbulentos têm essa cara. Tá? O que nos dá esperança é que esse epsilon, de fato, seja maior que zero. O que nos dá esperança é que, de fato, quando ni vai para zero, esses grades vão para infinito. Que meio que está dizendo que equações de Euler estão querendo explodir. Então, fisicamente, faz sentido você esperar que as equações de Euler possam dar problema. Embora esse grade de pressão aqui acabe com a sua vida matemática. Tipo, você não tem a menor chance de tratar esse cara de maneira elementar. Sempre quando você olhar para o grade de P e achar que ele não serve para nada, lembra que o grade de P é isso. Aí você vai pensar duas vezes sobre isso. Bom, isso acaba o que eu queria falar. Eu posso agora, já que vocês ouviram isso, eu posso apresentar só a formulação oficial do prêmio Clay. É só para vocês levarem para casa e tentarem resolver. Então, o prêmio Clay é o seguinte. O prêmio... Quem escreveu a formulação do prêmio Clay foi o Charles Fefferman,
um matemático de Princeton, Medalha Fields. E eu vou dar a formulação dele, a formulação oficial do Instituto Clay. Então, Clay, prêmio Clay de 10 a sexta dólares, DTU, I mais J de 1 até 3, U e J. Vou botar XT aqui. DXJ menos a Laplaciano de UI mais TXIP igual a FI. FI de XT. Tem uma força ali. E o divergente de U igual a zero. U igual a UI de XT e 1,3. Então, em três dimensões, tá? Eu vou esperar bonitinho. Tá aí o x0. O x0 igual a u0x. Então vou colocar uns números aqui. Deixa eu apagar isso aqui. 1, 2, 3. Eu vou pedir. Ah, tá. I é igual a 1, 2, 3, tá? E X em R3 e T em R+. Tá? Então, eu tô em todo o plano. Em todo o espaço. E aí, eu peço o seguinte. A condição inicial, ela tem um decaimento forte. Tem uma constante aqui. É 5. A força tem um decaimento forte. Tá? P 5,6. P é contínuo, é sem infinito, na verdade. Em R 7, você quer energia cinética finita. Para tudo ter maior ou igual que zero. E aí, essas são as condições. Você tem as equações de Navier-Stokes, 20 zero, o x é zero. Você quer que a solução que a condição inicial decai rápido. A função, a força, ela decai rápido tanto no espaço quanto no tempo. P tem que ter esse tipo de regularidade e você quer energia cinética finita. E aí, bom,
que é existência e regularidade. Dado n maior que zero, n igual a 3, seja o zero de x suave, divergente de o zero, zero, satisfazendo 4. Tome força igual a zero, equivalentemente igual a zero. Então, existem funções suaves U e P satisfazendo 1, 2, 3, 6, 7. Então, tudo bem. No caso, então, a primeira coisa, você ganha $1 se, dado nível igual a zero, no caso, n igual a 3, n igual a 3 eu já botei. Seja o zero sem infinito, divergente de zero, zero, satisfazendo esse tipo de decaimento. Quando f igual a zero, toma f igual a zero, então, existem funções suaves U e P satisfazendo 1, 2, 3, 6 e 7. Tá falhando? Eu não sei o que fazer quando o microfone falha. Alguma coisa no bolso. Tá, esses são os otimistas. É a maneira de ganhar é 1 milhão sendo otimista. Tá funcionando? Então, se você é otimista, tenta isso aqui. Se você é pessimista, é singularidade. Dado n igual a zero, maior que zero, existem o zero de x com divide o zero igual a zero e f de xt satisfazendo 4, 5. Então, a u zero decai rápido e a força decai rápido também. Para os quais não há solução PU de 1, 2, 3, 6, 7. Então você pode arrumar uma U0 e uma força e tentar calibrar elas. Então você pode tentar calibrar o U0 e a força de maneira que você modula elas ali e você arruma um blow-up. Tá? É claro que, do jeito que está formulado aqui,
eu excluí já a parte de... Podia ter muitas soluções, né? Podia acontecer de ter aquele caso, que é Holder, mas não é Lipschitz. Você tem solução, mas tem várias. E aqui você não ganha $1 milhão se você mostrar que tem várias. Parece que é sacanagem, porque estão roubando, mas não. É porque tem um teorema que diz que se tem solução forte, ela é a única forte. Tá? Então, você não vai conseguir mostrar várias. Então, ou você vai arrumar uma que explode, ou você vai mostrar que para qualquer zero você tem solução. O problema está no seguinte pé. O primeiro cara a atacar isso foi o Jean Le Rey, em 1934. Ele fez uma formulação fraca para as equações de Navier-Stokes, igual o que eu fiz de Burgers. Você pega isso aqui e integra contra uma função teste. E aí ele mostrou que existem soluções fracas. Ele mostrou existência. Não sabe-se de unicidade de soluções fracas. Está em aberto. E essas soluções fracas são boas, no sentido que elas decaem a energia. É um negócio fantástico. E dá para fazer toda uma teoria com soluções fracas das equações de Navier-Stokes, embora elas possam não ser... talvez elas não sejam únicas. Tá? Então, teorias estatísticas sobre as possíveis soluções de Navier-Stokes, etc. A má notícia é que, para as equações de Navier-Stokes, e para quem está trabalhando, tentando mostrar a singularidade, é que se as equações de Navier-Stokes explodem, explode significa que o grade de U acaba indo para infinito, né? Quando T converge para um T fixo. Então, o cara pá, explode ali. A má notícia é que se isso acontece, então uma certa norma LP explode também. Eu acho que é L6. Eu acho que é 6. Isso é má notícia, porque você tá ok que tá o grade da velocidade explode. É o que acontecia com Burgers. O gradiente explodia. No Burgers, o gradiente explodia significava que a onda quebrava. A onda estava vindo aqui assim, daqui a pouco a onda quebra. Foi pá! A onda tem uma hora que ela explode. É só isso. Então, fisicamente, o grade explodir não é o fim do mundo. Mas a própria U explodir é um problema. Você está falando que a própria velocidade explode. Tá? Então, tem um teorema de um cara chamado Jean-Pierre Serrano, que é o seguinte, se o grade explode, então a norma L6 dele explode. Então o próprio U explode. E aí, diz o seguinte, bom, se tem singularidade, então a solução não é fisicamente relevante. Você não vê por aí campos de velocidade explodindo. Eles não explodem na vida real. Então, aí tem problema de interpretação. Significa o quê? Ah, significa que as equações de Navier-Stokes talvez não sejam boas o suficiente, enfim, tá aí. Isso tudo para Navier-Stokes. Para Euler, a situação é muito pior. Navier-Stokes, a gente tem noção de solução fraca, existência de solução fraca. Se ela explode, então é L6, explode. Tem um milhão de informações. Para a própria Navier-Stokes, você tem uma outra informação, que é o teorema de Caffarelli com Nirenberg. É um super teorema, super celebrado. Caffarelli é o matemático mais pago do mundo. Está lá no Texas, ganhando milhões. Enfim, Caffarelli com Nirenberg provaram que se explode, então a medida de Hausdorff, o que lá diabos seja isso, algumas pessoas sabem, outras não, H-meio, a medida de Hausdorff meio dele, não, acho que não é meio não, 5/3. Enfim, uma medida de Hausdorff aqui, qualquer, do conjunto de singularidades é zero. Significa o seguinte, que se explode, ele acontece no conjunto de pontos no tempo extremamente pequeno. É um meio aqui, é um meio. Então, se ele explode, você não consegue detectar com a medida de Lebesgue no tempo. Ele é de medida zero. Isso tudo bem, já era simples de saber. Mas mesmo quando você refina o seu tipo de medida, pega medidas de Hausdorff, que olham para conjuntos fractais, o conjunto de Hausdorff, a medida de Hausdorff é H-meio, que olha medidas de Hausdorff, conjuntos realmente pouco densos, ainda assim dá zero. Então, se tem blow-up,
É um conjunto extremamente relevante. Mas a gente não consegue baixar isso aqui. Esse é o melhor resultado até hoje. Para Euler, a situação é muitíssimo pior. Para Euler, o problema é que a gente não tem uma boa noção de solução fraca. Le Ray mostrou existência de soluções fracas, não mostrou unicidade. Para Euler, quando você apaga aqui o Laplaciano e integra contra a função teste, você prova que as soluções fracas das equações de Euler não são únicas. Você prova. E o método de demonstração, existem muitos, ele é surpreendentemente geométrico. Ele é incrivelmente geométrico. É uma coisa que a gente está fazendo um seminário aqui, amanhã tem até, a gente está estudando exatamente esse problema, que soluções fracas das equações de Euler podem fazer a seguinte coisa. Ela pode começar com zero. Está aqui o cara. Ela vem zero. Aí vem zero. Aqui está o tempo. Aí ela fica zero, zero. Daqui a pouco ela explode. Ela vem aqui e fica uma coisa igual a 1. E depois ela morre no zero. Então, você está com um fluido que não tem força, não tem nada. Começa com zero. Aí ele plum, fica não zero. Ele se agita, está parado. Daqui a pouco ele se agita sem ninguém forçar ele. E depois ele para de novo. Isso você consegue criar soluções fracas com essa cara. Aí a pergunta... Mas tudo bem, isso não é o fim do mundo. A gente já viu isso na equação de Burgers. Tinha soluções fracas horrorosas. Mas na equação de Burgers a gente conseguiu selecionar ela. A gente falou, bom, e se eu colocar uma condição de entropia? Prova-se, eu esqueci de falar isso, que na equação de Burgers existe apenas uma solução entrópica. Então, ela é realmente um bom critério de seleção. Equação de Euler, a gente não tem nenhuma condição entrópica. A gente não sabe qual é a entropia das equações de Euler. A gente não sabe o que a solução da equação de Euler tinha que satisfazer de maneira que a gente seleciona. Falar, não, essa solução não vale porque ela não é verde. E só as soluções verdes são boas e são únicas. A gente não sabe como dar um bom adjetivo para as soluções das equações de Euler. Isso aqui está completamente em aberto. O problema das equações de Euler é muitíssimo mais difícil que o problema das equações de Navier-Stokes. É muitíssimo mais. Bom, vou encerrar por aqui. Pergunta? Ideias para ganhar 1 milhão, 500 mil? 100 anos de Euler não vai valer nada. Com a inflação. com a inflação vai valer. Vai valer porcaria nenhuma. Mas esse aqui, assim, o que a gente está vendo agora nesses seminários é que esse problema está muito ligado com um problema que o John Nash resolveu. Que é um problema de... Eu até falei já para vocês. Que é o seguinte, você tem uma bola, S2, tá? E aí você... O que o teorema diz é o seguinte, existe um mergulho da bola num conjunto arbitrariamente pequeno. Você dá um volumezinho qualquer, pequenininho, você consegue arrumar um mergulho da bola, pega ela, amassa ela bijetivamente, de maneira super legal. Então tem um mergulho, C1, que pega esse cara e amassa ele aqui, ó, isometricamente. Então você consegue pegar a bola, amassar ela completamente de maneira C1, dentro de uma bola arbitrariamente pequena, de maneira isométrica. Esse é o teorema de Nash-Kuiper. Nash-Kuiper. E, recentemente, dois autores, o Laszlo, eu vou escrever errado o nome dele. Lihidi. E aí tem um é aqui, tem um traço aqui assim, tem e o Camilo Delelis. Eles usaram essa ideia de Nash-Kuiper
e construir uma solução de fraca das equações de Euler que fazem isso também. Ela vem zero, eles conseguem amassar, essencialmente, no caso é a coisa contrária, prolongar de maneira C1, não é C1, no caso deles é L2, e satisfazendo as equações de Euler. Então, esses dois problemas estão surpreendentemente conectados. Não é uma novidade, assim, isso já foi feito pelo Gromov, pelo Stefan Müller, Schwerach, grandes matemáticos, acontece que eles fizeram para as equações de Euler. Mas eles arrumam soluções que são assim e a U está em L2, L infinito. Você não consegue arrumar mais regularidade. Então não é C1, ela só pre... Então tem duas coisas aqui parecidas. Uma é que as equações de Euler, elas deveriam preservar energia. E aí você vem com um cara que é zero, aumenta a energia dele do nada e decai. Isso é uma quebra de uma rigidez das equações de Euler. As equações de Euler são rígidas do ponto de vista da energia. Uma imersão isométrica tem também um outro tipo de rigidez, que é a rigidez da curvatura. O teorema Egrégio de Gauss diz que se você tem um mergulho isométrico suficientemente suave, ele preserva a curvatura gaussiana. E esse cara, obviamente, não está preservando curvatura gaussiana, porque ele está contido numa bolinha super pequena. Digamos que a bolinha tenha raio epsilon. Tá? Então, tem um ponto de tangência, digamos que tem um ponto de tangência desse teu mergulho isométrico com essa bola de raio epsilon, nesse ponto aqui. O que você pode garantir por comparação é que a curvatura desse cara é maior do que a curvatura da bola de raio epsilon. Ele está lá dentro. Então, essa curvatura desse mergulho, tá? Desse mergulho, vou botar embedding aqui, ele é maior do que 1 sobre epsilon ao quadrado. Tá? Que é a curvatura da bola, que certamente é maior do que 1, porque o epsilon é menor do que 1. Então, nesse ponto de tangência, a curvatura gaussiana dele é maior do que 1, quando a curvatura gaussiana da esfera é 1. E o teorema Egrégio de Gauss diz que isso não poderia acontecer. Acontece que o teorema Egrégio de Gauss evoca, se você olhar na demonstração, ele usa o fato que a segunda forma quadrática é simétrica, etc. E a segunda forma quadrática é hessiana. A hessiana, para ser simétrica, você precisa de pelo menos regularidade C2. Se não for C2, você não sabe se é simétrico. As derivadas parciais não precisam comutar daquele negócio. E aí, o teorema Egrégio de Gauss invoca uma certa regularidade. Que se você quebrar, falar, tudo bem, não é C2, é C1. Aí você consegue amassar de maneira isométrica. C2 é rígido. A única isometria C2 é a inclusão trivial. Tá? Então, você não consegue... você não consegue amassar a bola de maneira C2 e preservar e ser isométrico. Tá? Então, o Nash, ele conseguiu quebrar uma certa rigidez, que é a rigidez da curvatura, usando uma ideia de oscilação. E o que eles fazem é a mesma coisa, a mesma ideia, quebrando a rigidez da energia. Aí, o que era curvatura para o Nash, para a gente, é energia. E a gente vai fazendo essa coisa. A ideia é simples, que se você está mergulhando esse cara aqui numa coisa muito pequena, como é que você mergulha esse cara, aproxima esse cara desse cara, preservando o comprimento? A ideia é que você tem espaço para oscilar e manter o comprimento. Então, tu pega esse cara, tu quer transformar esse cara nesse comprimento. Aí tu pega esse cara aqui, ó, aí estica um pouco para cá, estica um pouco para lá, estica um pouco para lá. Se você tem espaço, se você está em R2, você pode pegar esse cara aqui, imagina que ele é uma linha. Aí tu pega e empurra ele para cá, empurra para lá, para cá. Aí ele, digamos que se estivesse em R3, tu podia torcer ele, que nem uma mola. Aí esse cara aqui, você aproxima ele assim, ó. Aí tu pega ele, tu fica perto daquela coisa pequenininha e mantém o comprimento. Só que para isso você precisava de duas dimensões. Foi o que o Nash provou. Se você tem um mergulho em N mais 2, você consegue espiralar. Claro que isso é uma geometria,
variedade riemanniana. Enfim, aí não está claro o que é uma outra direção, é difícil. E o Kuiper falou, não, tudo bem, você não precisa espiralar, você pode fazer só oscilar. E aí a demonstração é realmente difícil e, bom... E aí o que a gente está estudando hoje é isso aqui. Isso aqui já está feito. Aí tem eu e um grupo de alunos, outros pesquisadores, que quer usar essa ideia aqui para outras equações. E é isso que a gente tem feito ultimamente. Bom, enfim. É isso. Perdi a tampa. Perdi a tampa.